Olá costureiros! Você sabe como calcular o preço das suas peças? Se você não sabe, fique aqui no canal que eu vou explicar como eu faço, tá bom? E mais antes, entra lá no meu canal, entra no meu canal, se inscreva, deu, ativa no, o sininho das notificações para ajudar, tá ajudando o canal, tá bom? É, primeiro, você precisa é, estipular um salário, tá? O quanto você quer ganhar. Eu calculei aqui em cima de um salário de dois mil reais. Aí você vai calcular o dia trabalhado no mês. Mais ou menos, tirando sábado e domingo, 22 dias, tá? Eu calculei assim. E depois as horas que você vai trabalhar por dia. Eu coloquei aqui mais ou menos 6 horas. Então, a hora trabalhada por mês vai dar 22 dias, vezes 6 horas. Vai dar 132 horas mensais. Tá bom? Então, nós vamos dividir o salário desejado, 2.000, né? E mais os dias trabalhados. 22 dias. Então, dois mil dividido por 22 dias vai dar 90 reais e 90 centavos. Tá, então, o meu dia seria esse valor: 90 reais e 90 centavos. Agora, para saber, a minha hora, então, eu vou ter que dividir esses noventa reais e 90 centavos que é o valor do dia pelas horas trabalhadas do dia que é 6 horas que vai dar R$ reais e quinze centavos a minha hora o valor da minha hora então vai ser R$ reais e 15 centavos agora você vai calcular quanto você vai gastar para fazer a sua peça a peça que você escolheu para fazer quanto tempo você vai gastar então eu pus aqui uma peça que eu gastaria duas horas então a né? minha mão de obra vai ficar 30 reais e 30 centavos porque o, o meu a, o, a minha hora vai sair 15 e 15, 15 reais e 15 centavos eu gastei duas horas 30 reais e 30 centavos tá bom então até aqui espero que vocês tenham entendido A, agora como que eu, como, o que que eu vou cobrar então bom então você vai cobrar horas trabalhada um, o tecido que você se você comprou porque se ela deu não mas se você comprou o tecido os aviamentos, se ela deu também, você desconta os aviamentos, mas aqui eu pus como se ela não tivesse dado. Os aviamentos. Você vai pôr a força, a passagem que você gastou para ir lá buscar o tecido e mais o seu lucro. Que eu pus aqui de 5 a 10%. Tá? Então, vamos fazer o um exemplo. Eu vou fazer um vestido. Então, eu gastei. 3 horas para fazer esse vestido. Então vai dar 45 R$ 45,45. Porque a minha hora é 15 R$ 15,15. Tá bom? Então dá R$ 45 45,45. Eu gastei R$ 80,00 no tecido. tá? Gastei R$ 10,00 de aviamento. 3, eu pus R$ 3,00 de força cinco de passagem. Então, o total dos meus gastos, do meu custo ficou em R$ centavos. Mas eu coloquei aqui só 5%, tá? De lucro. Então, o total que eu vou cobrar dessa roupa no mínimo é R$ 150,62. Agora, não se esqueça que aqui já está incluído a sua hora de trabalho, o seu salário e os seus gastos, então o meu lucro é 5%, mas aqui tá já tá o meu salário. É assim que eu calculo, tá? É, eu não sei se, se outras pessoas fazem de outro jeito, mas eu fiz em cima dessa planilha, tá bom? E eu vou deixar ela no, no Telegram, tá bom? Vocês podem. Entrar lá no Telegram e pegar essa planilha explicadinha, assim do jeito que eu falei, para vocês calcularem o valor da peça da sua roupa. Tá? É só substituir os números que eu dei como exemplo e colocar os seus, tá bom? Então, esse foi mais um vídeo. Espero que eu tenha ajudado vocês a não se confundir e não ficar é, trabalhando por trabalhar sem ganhar o seu dinheiro tá? E sem também explorar muito, porque às vezes a pessoa vai achar muito caro, né? E se o preço estiver na medida certa, ela vai comparar com outros, com outras peças, outros lugares e vai achar que você tá dentro do do normal. Tá bom? Então esse foi mais um vídeo, muito obrigado e até o próximo vídeo. Espero que eu tenha ajudado.